Bom dia às autoridades aqui presentes. Bom dia ao prefeito Galo. Quero te agradecer em nome da minha família, da família Ferre, de todo o coração, por você ter escolhido o nome do meu saudoso esposo, Benedito Ferre, né, para colocar o nome dele nessa obra tão importante. E Benedito Ferre, ele veio para o Paraná, ele nasceu em Minas Gerais, ele nasceu em 1940, ele veio para o Paraná com 8 anos. Ele veio muito pobre, muito humilde, nasceu numa casa de sapê. Então ele veio para Paraná buscando melhorias para a família. E de Arapongas ele veio para Faxinal. E há muito tempo atrás ele ingressou na carreira política e ele passou pela prefeitura, foi vereador 2 vezes. Começou como vereador com 18 anos. O vereador mais jovem, né, da cidade. Foi vereador da época que não recebia o salário. E ele trabalhou com muita coragem pelo povo faxinalense. E depois ele começou a trabalhar na prefeitura. E